Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Leandro, está no canal Você é do Tempo, tá? E no vídeo aqui de hoje, tem um vídeo pra vocês de como vocês podem estar criando, tá? Capas aí no estilo gamer pro seu canal no YouTube, tá? Pra você que gosta de estar jogando Free Fire, PUBG ou diversos outros jogos, tá? Dá pra você estar pegando as imagens que eu vou deixar na descrição e também o estilo de capa que eu vou estar ensinando, tá? E tá criando de acordo com o jogo que você quiser, beleza? Então, enfim, antes de começar o nosso vídeo aí, não esquece de já dar seu like no vídeo, tá? Que é muito importante aqui pro nosso canal, porque aí eu sei que você gosta desse vídeo e posso estar trazendo mais, beleza? E também, é claro, não esquece de se inscrever e ativar o sininho das notificações pra vocês aí de casa não perderem nenhum novo vídeo quando eu postar novidade aqui no nosso canal. Falou? Gente, os cachorros tá querendo latir aqui perto de casa, tá? Então, se tiver algum latido, me perdoa. Só lembrando, comenta aqui embaixo, tá? A hashtag e o nome do jogo que você tá jogando, tá? Eu, no caso aqui, tô jogando mais PUBG, então vou comentar aqui embaixo, hashtag PUBG. E, enfim, quem comentar, eu vou sair dando coração e respondendo todo mundo. Falou? Só lembrando que o link pra você tá baixando, tá? Todos os arquivos, imagens, efeitos e aplicativo de editor vai estar tudo aqui embaixo, tá? Nosso último link na descrição. Só vocês passarem aí embaixo e tá baixando aí no celular de vocês. Falou? Bom, galera, como você pode ver, tô aqui dentro do celular. Tô aqui com o aplicativo do PS Touch, tá? Vou deixar o link na descrição pra vocês estarem baixando. Vai ser o nosso último link, tá? E também, claro, vou estar deixando o link pra você estar baixando as imagens e os efeitos que a gente vai estar utilizando durante esse vídeo, tá? Então tá tudo atualizado na descrição. Então vai ter atualização aí do PS Touch que vou deixar pra vocês, 2022, e também atualização das imagens e efeito, beleza? Vou estar clicando aqui, vou vir em documento em branco, tá? Dentro do aplicativo PS Touch, que vocês vão precisar estar instalando. Vamos estar digitando aqui 1280x720 aqui embaixo, dá um ok, que vai estar abrindo uma nova camada, tá? Geralmente eu venho aqui do lado direito, venho na opção aqui de mais, clico em duplicar camada para ter duas camadas aqui, e aí eu venho aqui na opção de camada de foto, biblioteca de foto, e seleciono uma imagem que eu quero aqui para dentro, tá? No caso, um personagem que eu quero estar colocando na minha thumb de destaque, tá? Aí você pode pegar o seu personagem, pode estar recortando, pode fazer o que você quiser, beleza? Eu vou estar pegando um aqui para estar mostrando para vocês mais ou menos como você pode fazer, tá? Vai ter uma pasta aí para vocês com algumas opções. Eu vou tentar colocar algumas outras, tá? Que eu acho que fica melhor para você estar adicionando aqui dentro. E aí você seleciona o que você acha que fica mais legal com a cor da thumb que você quer fazer, com o estilo ou até mesmo com o seu personagem, tá? Então você olha aqui dentro e seleciona, beleza? E aí, galera, coloquei essa daqui de exemplo pra vocês, tá? Como vocês podem ver, que era uma thumb aí no estilo mais roxo e tals. Então, coloquei essa. E aí, o que geralmente eu faço é clicar aqui na opção do Ezinho, vim em texto e tá escrevendo o texto que eu quero, tá? Em poucas palavras. No caso aqui, se você não quiser tá escrevendo, tá? Um texto, você pode usar outro aplicativo pra tá criando um texto pra você. E aí você clica aqui no mais, vem em camada de foto, biblioteca de foto e adiciona, tá? No caso, eu uso o aplicativo Pixlab, tá? É super simples, só você entrar e tá digitando o texto que você quiser e tá salvando, beleza? E aí vai salvar desse jeito aqui que vocês estão vendo. Eu, no caso aqui, gosto de tá aumentando. E aí eu divido esse texto aqui em dois, tá? Duas partes, só vem aqui em cima na opção, clico em copiar. Primeira parte, recortar e colar. Pra ficar duas partes assim, como vocês estão vendo, tá? E aí eu pego aqui a primeira parte, a parte aqui de cima. Venho na primeira opção aqui em cima, clico em selecionar pixels. Venho aqui na opção do Ezinho, a última opção aqui em cima. Clico em degradê e a gente vai estar pegando duas cores, tá? No caso, uma cor branca e uma cor mais escura, tá? Mais aqui pro cinza, tá? Pra ficar como se fosse um degradê aqui mesmo, ó. Do jeito que vocês estão vendo. Mas aí eu quero ajustar esse degradê e eu vou colocar desse jeito aqui, ó. Como vocês estão vendo aqui. Vou pegar aqui o texto aqui embaixo, vou vir aqui na opção de... Vou pegar o texto aqui embaixo, vou vir aqui na opção, beleza? Selecionar pixels. Vem aqui na opção do Ezinho, degradê, e a gente coloca uma cor. No caso, eu vou estar colocando a cor roxa. Vocês podem colocar desse jeito aqui, ó. Coloca uma cor clara, puxa aqui outro ponto, uma cor clara. Depois vem e adiciona uma cor escura e depois uma cor clara aqui dentro, tá? Vocês podem colocar assim, ou se vocês quiserem, você pode colocar da forma normal, tá? Aqui dentro, como eu sempre utilizo, no caso aqui, desse jeito. E aí, o que você vai fazer agora, tá? Vai pegar esse texto que tá menor, que no caso aqui é o Free Fire, vai tá colocando do tamanho desse texto seu aqui de cima, tá? Então, deixa eu tá ajustando aqui dentro certinho, ali, ó.
do jeito que vocês podem ver aqui. E vou estar colocando aqui, ó, mesclar para baixo, tá? Do jeito que vocês estão vendo. Agora eu venho aqui na opção FX, clico aqui em brilho e vou estar adicionando algumas vezes esse brilho, tá? Venho aqui no 2 e vou estar adicionando um contorno em volta, como vocês podem ver aqui dentro, ó. Essa camada. Depois de você ter tirado o texto assim, a gente vai precisar estar fazendo algumas modificações nele, tá? Você vem aqui na opção do Ezinho, vem aqui na opção distorcer e a gente vai precisar, tá? Enfim, primeiro deixando essa imagem aqui de fundo transparente, tá pegando esse texto, vim em distorcer e aí a gente vai precisar tá meio que diminuindo a parte inicial dele, tá? Você diminui aqui alguns quadradinhos, ó, aqui pra baixo. Deixa eu ver... Pra ficar desse jeito que vocês estão vendo, tá? Ficar como se o texto estivesse crescendo, sabe? Meio que saindo pra um outro lado. Então, isso daqui fica bem bacana de você estar utilizando. E aí, depois que você fizer isso, você clica em duplicar texto, pra você ter duas opções aqui de texto. Vem aqui novamente na opção FX, clica em brilho e coloca um brilho da cor que você criou o seu texto, tá? No meu caso, eu criei aqui o texto roxo, então vou estar adicionando aqui algumas vezes essa opção de efeito roxa, beleza? E aí você pode estar clicando aqui na opção aqui em cima, tá? Do jeito que vocês estão vendo aqui. Vem na opção aqui, ó, atenuar, tá? Que é uma opção de degradê e pode estar adicionando para ficar desse jeito, tá? Então, no caso, essa linha roxa, ela vai estar meio que sumindo e aparecendo aqui, tá? No nosso texto, do jeito que vocês estão vendo aqui. E aí você vem e clica na opção mesclar camada para baixo. E aí o nosso efeito vai ficar desse jeito aqui que vocês estão vendo, tá? Você precisa estar passando essa opção aqui, ó, do texto para trás e tá ajustando aqui com a imagem que você pegou do seu avatar, do, enfim, do personagem aqui dentro de Free Fire, beleza? Bom, galera, e no caso aqui eu substituí, tá, esse personagem aqui, no caso é o mesmo personagem, só muda aqui a pose, porque eu acho que essa outra aqui fica melhor pra mim tá usando aqui dentro, tá, então eu tô substituindo ela aqui. Vou vir novamente aqui na opção, tá, de distorção, e vou tá diminuindo aqui o nosso texto, deixando mais ou menos desse jeito que vocês estão vendo aqui. Cadê, deixa eu dar uma ajustada aqui. E aí, galera, eu vou estar apagando também essa parte que tá aqui do lado, tá? Que no caso aqui é o nosso personagem, que ele tá com essa parte aparecendo em cima do texto e eu não gostei muito, tá? Então eu vou estar apagando do jeito que vocês estão vendo aqui. E aí você pode apagar de um jeito melhor se você achar que fica legal, tá? E aí, no caso, a gente vai estar usando uma imagem agora aqui pra colocar no fundo, tá? Se você tiver algum print que você queira estar colocando aí de algum jogo, você pode estar adicionando. Eu, no caso, vou vir aqui dentro das imagens que eu deixei pra vocês baixarem, tá? Na parte aqui de wallpaper, que eu vou deixar tudo aí no pack pra vocês. E vou estar selecionando uma imagem pra colocar aqui no fundo, tá? Vou estar pegando essa aqui de arma, que eu acho que fica mais legal. E, no caso, não tem muitos personagens aqui atrás. E aí, no caso, eu venho aqui na opção de desfoque, desse jeito, e venho na opção preto e branco, e deixo do jeito que vocês estão vendo aqui, tá? Agora eu vou estar clicando novamente na opção de camada, venho aqui, tá, nos nossos efeitos, e vou estar pegando um outro efeito que eu deixei para vocês estarem baixando, tá? Que, no caso, aí são uns efeitinhos legais para vocês estarem adicionando, tá? Você vem aqui e você seleciona o efeito que você quer, tá? Tem algumas opções aqui. Como a nossa thumb é roxa, eu vou estar adicionando essa opção aqui dentro. Então, a gente vem e aumenta aqui na tela, ó. Cadê? E adiciona aqui dentro. E aí, você pode estar puxando ela um pouquinho aqui pra cima. Vim aqui na opção do lado do mais aqui, na opção de camadas. Vim em modo de mesclagem. E tá vendo uma opção aqui de mesclagem que fica legal, tá? Eu, no caso, acho que fica legal essa tela ou essa opção clarear. No caso, eu vou deixar essa tela aqui que eu acho que fica mais legal pra vocês. E vocês podem estar adicionando aqui dentro do jeito que vocês estão vendo, que eu acho que fica bem bacana, tá? E aí, se você quiser colocar alguns outros efeitos, tá? Como eu falei aí pra vocês, vocês podem vir aqui na opção de pincel. Pode selecionar a cor aqui da sua thumb, tá? Tá colocando essas especificações que tá aqui dentro, tá? Então, tamanho, dureza, fluxo e opacidade. E pode estar passando aqui em volta do seu personagem, tá? Não passa aí muito forte, deixa fraquinho. E aí você pode dar uma opção como se fosse um brilho aqui pra ele, tá? Deixa eu colocar aqui dentro. Bom, desse jeito. E aí você pode vir aqui na opção de FX, vir na opção de desfoque.
E tá vindo aqui na opção de camada, modo de mesclagem, e tá selecionando outra opção aqui dentro, tá? E tá deixando o seu personagem mais ou menos do jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Que ele fica mais iluminado aqui dentro, tá? E aí, é claro, você pode estar colocando seta aqui dentro, pode estar colocando alguns outros itens, nome do seu canal, e tá deixando do jeito que você quiser. E aí, depois que você achou que sua thumb tá legal, tá? Assim, no estilo de qualquer jogo, você pode estar clicando aqui na opção de concluir, tá clicando aqui em salvar, e aí é simples, basta você vir aqui embaixo, clicar em salvar na galeria, clica aqui em PNG, que aí a sua thumb vai estar feita, tá? Pelo seu celular, de uma forma super profissional. Bom, então, galera, foi esse nosso vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de já deixar seu like no vídeo, tá? De se inscrever no canal e ativar o sininho. Só lembrando, quem tiver alguma dica de vídeo, tá? Ou alguma dica aqui pro nosso canal, só comentar aqui embaixo que eu vou sair dando coração e respondendo todo mundo. E, enfim, tem outros vídeos aqui no canal, tá? Sobre gameplay, sobre... Tem outros vídeos aqui no canal sobre gameplay, sobre edição e diversas dicas pra youtubers, tá? Então, se você ainda não conferiu, clica aqui em cima e vai lá daquela assistida. Falou! Enfim, nosso salve vai ser pro Dudu Caraco, pro Leonardo Santos e também, claro, pro Vini Pro Player. Serve pra vocês, alô pra assistir. Muito obrigado a todo mundo, tá? Que me desejou feliz ano novo, que comentou nossos vídeos anteriores, tá? Quem quiser aparecer no nosso próximo vídeo, só comenta aqui embaixo com a hashtag manda salve, tá? Pode comentar com a hashtag ou fazer um elogio aqui pro nosso canal. Falou! Não esquece de assistir nossos vídeos anteriores, clicando aqui na nossa tela. Segue a gente no nosso Instagram, nosso TikTok, nosso Twitter. E enfim, brilhando a todos. Valeu, falou e eu fui!